Let's go, guys. Vamos lá, gente. Vamos nos entreter com azaração e diversão de montão aqui nos reacts da Andy. E o vídeo em questão é A Política em Star Wars. Let's go. Do canal quem? Tema bem, né? Do canal quem? Cauã Farias. Olha só, um canal realmente muito, muito comentado. Suponho até que o cara que pagou ele seja quem é o detentor do canal. Foi. Pode até ser. Pô, calma, o Anônimo mandou R$16. Opa, tema bem a ser usado. IG0U, estou vendo um vídeo sobre Hitler e Índia do Josal Eigen. E foi mal te marcar lá na Andy. Abres. Deu R$16 para eu ver o vídeo do João Eigen sobre Hitler e Índia. Parabéns, cara. Eu sei que vídeo é esse. Enfim, vamos aqui prosseguir. Olá, eu me chamo Cauã Farias e seja bem-vindo ao meu canal. Star Wars é minha saga cinematográfica preferida. E talvez a maioria das pessoas que me conhecem lembre-se imediatamente de mim ao pensar em Star Wars. Literalmente, eu sou assim com a minha prima. Minha prima era viciada em Star Wars, ela falava 24/7, assim. Aí quando eu penso em Star Wars, eu penso logo nela. Talvez os aspectos mais emblemáticos de Star Wars sejam os Jedi, os sabres de luz, os Siths, as naves, os aliens, o Império, Darth Vader, Mestre Yoda e os droids. E por incrível que pareça, essa não é a parte que mais me interessa. Ok, man. Recentemente, ouvi alguém dizer que misturar política e Star Wars é um erro. Mas como evitar a mescla de algo tão intrínseco à sua essência? Cara, de novo, não aguento mais. É a 50ª vez que a gente vai comentar aqui em live, né? Mas enfim, vamos lá. E é aí, justamente nesse ponto, que mais me interessa: a política em Star Wars. A filosofia também, mas esse será assunto para outro vídeo. A saga Star Wars é dividida em três trilogias: a clássica, as prequelas e as sequelas. Sequelas é um nome muito ruim, né? É. Parece até que é Eu acho sequelado. sequel é um nome bem melhor. Eu nunca vou chamar de sequela, porque parece até que é sequelado. Sequel. Sim. Sequel, A frequência também, né? prequel. Prequela. É Ela, né? um anglicismo bizarro. Prequela. Assim, Tanto para sequel este vídeo. é a sequência, né? Sim. Isso. Não, e as Eu falo, geralmente eu falo sequência, sequências, né? porque Não. prequel, eu não conheço uma palavra de português para prequel, assim. Quando seja fácil como As sequência. antecedentes não Frequência, pega frequência. tanto, né? As anteriores, Ah, os filmes antes do filme. Os filmes Aí eu falo, não, é prequel, não, é predecessores. prequel. Os O filme filmes antecessor. predecessores. Ah, é bom Frequência, né? também. Mas existe frequência, eu acho. Frequência Não existe? existe, não existe, pô. Sei, o Truvit. cara falou, né? Existe. Frequência. Talvez seja essa A palavra. saga Star Wars é dividida em três trilogias: Essa sequela é fogo, cara. a Fala sequência, clássica, né? Sequência. as prequelas e as sequelas. No entanto, para este vídeo, vamos nos concentrar com maior frequência nas prequelas. Oxe. Nessa trilogia, de forma resumida, é narrada a história do jovem Anakin Skywalker, as guerras clônicas, a queda dos Jedi Peraí, guerras clônicas, ah. e o surgimento de Darth Vader e o Império Galáctico. No contexto das prequelas, somos apresentados a algumas instituições de poder fundamentais. A República Galáctica, uma instituição democrática composta por senadores que representam planetas e sistemas, a Confederação de Sistemas Independentes, ou simplesmente separatistas, uma instituição autodeclarada independente da República e sua principal opositora. Essa facção é fomentada por entidades como a Federação de Comércio, a Aliança Corporativa, o Clube. Conceito, o vídeo tá chato porque tá falando sobre os filmes prequels, né, de Star Wars, Tá pode ser. tentando simular os diálogos do Simular Jorge os diálogos. Lucas, né? Eu acho que o filme Isso é uma 2, merda. o filme 2 é inaceitável. O filme 2 é inaceitável, cara. O filme 1, ele é horrível de mal escrito, mas ele tem um ritmo bom. O filme 2 é inaceitável. Eu acho que se alguém assistiu aquele filme 3 vezes, esse cara era um anjo. Clã bancário intergaláctico, a Guilda de Comércio e a União Tecnológica. O Conselho Jedi é uma instituição interna à Ordem Jedi,
responsável por tomar decisões e supervisionar o funcionamento da ordem. Oh. Essa é uma instituição monástica dedicada à manutenção da paz, unificada por sua crença na força e composta por cavaleiros, mestres e grão-mestres Jedi. É isso aí. A trilogia nos apresenta uma guerra entre os separatistas, que fazem uso de droides de batalha, e a República, cuja principal força militar são os Jedi. Oh. Posteriormente, após o mestre Jedi Obi-Wan Kenobi descobrir a produção em massa de soldados clones, estes passam a ser o braço forte da República. O período das guerras clônicas persiste até a traição dos clones contra os Jedi, com os quais haviam lutado lado a lado. Marcelo Valemelo mandou R$5. Genshin Impact Arlecchino AMV MAD. Rise Chola AMV. O cara mandou aqui um AMV de Genshin Impact. Pô, Marcelo. Marcelo. De novo isso, mano. Você chega. Mandou um AMV de Genshin Impact, obrigado, cara. Mas tem que ver quantos minutos ele tem, tá? E muito obrigado por ter usado a voz do nosso ex-presidente, que ficou um toque bem mais interessante para o enunciado. O Marcelo doou R$5, guinchinho, pega. A voz de Bolsonaro ficou boa demais. Mas enfim, quantos minutos tem? Aí você vai ter que bancar mais, viu? Porque esses R$5 aí não é nada não, viu, meu querido? Beijinho no ombro, tá? Fecha a meta aí, Marcelo, que a gente assiste. Eu vou falar uma coisa pra vocês, pra dar um que a mais nessa reação, que tá o vídeo desgraçado. Mas nem o vídeo, né? Tudo que engloba, é chataço. Eu queria muito mais obras fantasy space. Eu acho um conceito bem legal, e que quase ninguém faz, né? Fantasy space, assim, é muito difícil. É muito mais fácil ter science fiction space, né? Sempre tem que ter aquele toquezinho de ficção científica e tal. Mas eu queria obras mais Star Wars anas, assim, que são só fantasy. Fantasy Space é isso aí, pô. Yes. É muito difícil. Não, se você souber algumas, por favor, pode me indicar, tá? Que eu gosto bastante. Aquele Rebel Moon. Aquele Rebel Moon. Oh, que delícia! Não, fala mais! Fala mais, Rebel aquele... Moon. Bom demais, né? Júpiter em Ascensão das Irmãs Wachowski. Isso é melhor ainda, pô. Número 4. Oh my god. Eu tava pensando naquela HQ, pô. Saga? Mas saga é mágico? Saga não é sim ficção científica, né? Eu acho que é. Mas não li também. Não. Eu li saga inteiro. Que não tem completo, tá? Detalhe. Regra esse react, não tem regra esse react. O cara teve coragem de falar Rebel Moon aqui, cara. Impressionante. Esse plano de traição e ascensão do Império é arquitetado secretamente pelo inicialmente senador Palpatine, também conhecido como Lord Sidious. Esse consegue democraticamente tornar-se o Supremo Chanceler, mas, por trás das aparências, ele orquestra a queda dos Jedi e da República para fundar o Império Galáctico, onde ascende como Imperador. A política em Star Wars se manifesta de forma clara nas instituições de poder mencionada, mas também se apresenta de maneira sutil, como bem analisado pelo filósofo Michael Foucault em sua coletânea de... Sempre, cara. Ô, na moral, se eu fosse ditador do Brasil, aí a próxima frase é preocupante, né? Ai, ai, cara, Foucault, velho, 2024, nego, citando Foucault não dá, né? Artigos, cursos, entrevistas e debates sobre as relações de poder na sociedade e seu livro chamado Microfísica do Poder. Microfísica do Poder é um lixo. As ideias deste livro é bem clara em Star Wars. A própria ideia dos separatistas e rebeldes...
posteriormente a rebelião nas sequelas, ressalta o que é apresentado por Foucault, que acredita que o poder não é apenas opressivo, mas também cria formas de resistência e agência. Outro conceito abordado pelo filósofo é o... Não, parabéns, realmente, deixou muito claro que Star Wars trabalha isso perfeitamente, né? De nada nesse vídeo. O cara do nada falou que o poder não é só opressivo, como também cria agência. Não viu que isso aqui tem em Star Wars? É o de biopolítica ao biopoder. O Conselho Jedi, cegado pela burocracia e pela guerra, negligencia a vida e exerce controle sobre os corpos, identidades e comportamento do Jedi. Da mesma forma, a República, juntamente com o Conselho, cria clones com armas descartáveis, controlando vários aspectos de suas vidas. Nesse literalmente, Foucault tava falando sobre racismo aqui, cara. Ponto já se torna assustador como Star Wars desenvolve a trama, quase como de forma orgânica na política. Mas existe uma explicação: a arte imita a vida. São vários saltos lógicos, assim, sabe? Ele tá só colocando aqui, eu vou ter que aceitar, vai. A história romana tem episódios muito similares ao ocorrido em Star Wars. A assumida de poder de Júlio César, no que era até então a República Romana, ocorre em um período frágil, onde estavam em guerra. Não, realmente. Tendo seu governo um caráter extremamente militar. O seu sucessor, Gaius Júlio César Octavius Augusto, para os íntimos apenas Otávio, acabou com a República e fundou o Império Romano. Esse período da história foi cheio de traições e conspirações, como bem vemos na nossa amada saga Star Wars. Certo. Um outro episódio da história... Outro? Já... Cara, porque assim... Quando você fala de Star Wars, o George Lucas não é muito sutil, né, com o que ele tá tentando fazer. Então tem no terceiro filme, no Vingança dos Siths, tem uma frase que o Anakin fala: ah, se você não tá comigo, você é meu inimigo. Que é uma frase que o Lucas deixou no filme justamente para o americano, né? Que é quem mais tinha contato com esse tipo de situação. Lembrar da frase do Bush, após o 11 de setembro, em que ele fala: ou você tá com a gente, ou você tá contra a gente. Quando ele faz aquele discurso contra o terrorismo, né? Isso. Que é uma frase que ficou muito emblemática. E aí, não satisfeito em deixar essa frase, né, que é igual entre os dois personagens, depois o George Lucas admite que não, o Darth Vader seria o George Bush e o Palpatine é o Dick Cheney, né, que era o vice-presidente dos Estados Unidos na época. Porque ele fala que não, o Anakin era um cara... promissor, né, talentoso, que foi levado pro lado negro por causa de uma pessoa muito mais velha e experiente que ele. Aí ele fala, Darth Vader é o George Bush, Palpatine é o Dick Cheney. Então assim, você não precisa ir pra Roma antiga, tá ligado que pra assim... Hitler, pra porra, Mesopotâmia, Estados Unidos, tá ligado? Otávio, né? É muito claro que era os Estados Unidos da época da Guerra do Iraque. Mas aí que tá, pô, eu acho que o George Lucas, assim, ele não é sutil e tal, beleza, mas é, um dos motivos de eu achar a prequela muito ruim, prequel, muito ruim, é justamente porque ele fez esse paralelo South Park, sabe, da semana ali. Enquanto na série original, gente, tem muitas das influências de Bhagavad Gita ali, tá quase igual a Bhagavad Gita em alguns trechos. E não é demérito nenhum, mas é interessante você observar que Bhagavad Gita tá lá. Aí ele, nessa segunda leva de Star Wars, ele simplesmente colocou Blue Pill. Política Blue Pill. Eu acho que um problema assim, que Star Wars teve nos filmes 1, 2 e 3 é que o Lucas ele é muito ruim escrevendo. Muito. Tipo assim, eu sei que tem até um crítico americano, Armand White, que ele foi escrever uma crítica sobre um dos filmes de Star Wars, não lembro qual, que ele fala, tipo, ah, o Lucas é um diretor impressionante, porque ele faz o impossível e erra catastroficamente no básico. E aí tem uma entrevista do Hamill, né, do Luke Skywalker, que ele fala, tipo, ah, não, teve um diálogo
que o planeta era destruído e o Luke faz um comentário super racional, assim, sobre como proceder na guerra. Ele disse que olhou pro George Lucas e falou, cara, ninguém fala assim, mano. Então, acho que muito dessa coisa política, assim, de Star Wars que tem nos primeiros 3 filmes, né, 1, 2 e 3, assim, primeiros filmes em cronologia, né? Sim, sim. É muito afetado pela forma como o Lucas escreve diálogo. O Lucas quer diluir, deixar mais palatável, aquele negócio de deixar mais democrático, né? Acessível. Eu acho que tipo assim, tem gente que acha que ele é ruim, que ele é incapaz. Eu acho que é proposital. Eu acredito mas que mesmo seja que a junção proposital, dos dois. Proposital não significa que seja bom, né? Sim, claro. Ele tem a intenção de ser assim, mas é deliberado, né? Pois é. História foi no dia 30 de janeiro de 1933. Com o resultado Sim. do massivo apoio popular aos nazistas, Sim. o presidente Paul von Hindenburg nomeou Hitler como chanceler. Esta escolha pavimentou o caminho para a ditadura nazista após o falecimento de Hindenburg em agosto de 1934. Em 27 de fevereiro de 1933, não foi exatamente isso, mas tudo bem. O prédio Reichstag foi incendiado e Hitler acusou os comunistas pelo ato. Isso levou à implementação do decreto do incêndio de Reichstag, que suspendeu várias liberdades civis e reforçou os poderes do governo. Em 23 de março de 1933, Reichstag aprovou a lei de Emancipation. Não, muito bom Star Wars, né? Muito foda esse paralelo em Star Wars, né? Esse nome aí embaixo, que permitiu ao governo de Hitler promulgar leis sem o consentimento do parlamento, efetivamente encerrando a democracia na Alemanha. Com a lei de Emancipation, Hitler obteve poderes ditatoriais e, ao longo dos anos seguintes, implementou uma série de políticas discriminatórias, autoritárias e expansionistas, levando a Alemanha e o mundo a um dos períodos mais sombrios da história, a Segunda Guerra Mundial e o Holocausto. Mas dizem por aí que Star Wars não tem nada a ver com política. Esse cara é idiota, né? Óbvio. Pô, não o cara do vídeo, não. O cara que fala isso. Parabéns, cara. Pra mim, com todo respeito aí, Kawan, pra mim, você fazer esse vídeo pra responder quem diz que não tem política em Star Wars, você tá respondendo um espantalho irrisório, sabe? É aquela pessoa que diz, nossa, Metal Gear nunca teve política, né? Teve um cara que comentou isso. 1% das pessoas dizem isso, que não é possível. Literalmente, a trama se passa na ótica dos rebeldes. Adivinha, é óbvio que tem política em Star Wars. Você tem que dar uma elaborada melhor para tentar exemplificar pra pessoa o quão interessante é a política dentro de Star Wars. Não dizer assim, não, esse cara aqui é Hitler. Pô, cara, se for pra responder uma pessoa espantalho assim, nem adianta fazer um vídeo, na minha perspectiva. Porque tá tão escancarado que você tá respondendo nada. Nossa, gente, sabia que comer tira a fome? Não é possível. Não é possível. Como assim? Não, eu não acredito nisso. Eu não acredito que, tipo, eu tô com sede, eu bebo água e eu deixo de ter sede, tá ligado? Eu não acredito nisso. Assim, você pode viver nessa sua ilusão aí. O governo diz pra você que beber água tira a sede, né? Mas a verdade não é isso, né? Aí você vai lá e faz um vídeo de 7 minutos e 35 segundos pra explicar que sim, beber água realmente mata a sede, né?